Bom dia, meu Jesus, bom dia, meus irmãos, bom dia, minhas irmãs. Para que Claudine chegando pedindo a Jesus por todo mundo, pedindo a Jesus por todos nós, pedindo a Jesus que nos abençoe, que nos ilumine, que nos dê saúde, que nos dê sabedoria, que nos dê um coração bom, um coração humilde. Um coração que ame o seu irmão, um coração que perdoe o seu irmão. Você quer agradar a Jesus? Lógico que todo mundo quer agradar a Jesus. Se você quer agradar a Jesus, ama teu irmão, perdoa o teu irmão, seja humilde, faça o bem. Não interessa quem quer que seja, faça o bem, que você recebe o pagamento. É ele que paga. Não vá fazer o bem a alguém esperando que aquela pessoa venha. Então, eu não vou fazer o bem porque eu não sei quem é. Não adianta. É fazer o bem a isso, depois ele vai me dar um coice. Faça o bem que Jesus está vendo. E você é altamente recompensado. Faça o bem. Não queira ser o juiz da vida alheia. Porque aqui está lotado desse juiz. Aqui está lotado de juiz da vida alheia. E qualquer coisinha vai para o inferno. Esse está no fogo eterno. Esse está no tacho. Esse está não sei aonde. Quem é de nós aqui para julgar aqui? Quem é de nós aqui? Para dizer que fulano está no inferno, está no tacho, está no fogo eterno, está nas profundas. Nenhum de nós tem essa autoridade. Procure plantar o bem. Procure fazer o bem. Lembre-se de uma coisa. Você colhe o que você planta. Nós estamos aqui no roçado. Nós estamos aqui no roçado. Então não pense que você vai plantar feijão e vai colher arroz. Não pense que você vai plantar um pé de cardeiro e vai colher um pé de rosa. Saiba disso. O nosso Pai, o nosso Todo-Poderoso, o nosso tudo na vida é Jesus. E Ele está vendo tudo. Não pense você em plantar maldade para colher amor, para colher carinho de alguém, vai colher maldade também. Então procure fazer o bem. Procure ser bom. Se você não plantou coisa boa, ainda dá tempo de plantar. Jesus está perto de vir. Mas se você não plantou coisas boas, dá tempo de plantar. Ainda dá tempo. Ainda dá tempo de qualquer um de nós ser bom. Mesmo que qualquer um de nós sejamos ruins, sejamos maldosos, sejamos mentirosos, estejamos errados. Mas se quiser, dá tempo de ser bom. Dá tempo de desmanchar as coisas erradas que você fez, falar com Jesus. Agora você tem que ter fé. Você tem que ter fé. Se você é um pecador, não é só pedir perdão a Jesus. Desculpa. Não é só você pedir perdão a Jesus. Ah, Jesus, me perdoa que eu fiz aquilo, fiz aquilo outro. Não. É você abandonar o pecado. Você está pecando. Pediu perdão a Jesus, pediu de coração, pediu de fé. Ele lhe perdoou. Aí você faz de novo o mesmo pecado? Você não sabe que não é para pecar? Você tem a consciência que você pecou. Você pede perdão. Aí você vai de novo pecar amanhã, vai pedir perdão de novo. Você pensa que Jesus é um brinquedo? Você pecou, perdoa Jesus, aí tá perdoado. Aí vai de novo, perdoa Jesus. É assim não. Você tem que pedir perdão daquele pecado e se afastar do pecado. Se afasta do pecado. Jesus é bom, é justo, é misericordioso. Mas ninguém brinque com ele, não. Tem muita gente enganada aí.
estão pensando que Jesus mudou as coisas, que com essa nova rede social tudo agora é permitido, faz o que quiser. Não é assim, não. Jesus é o mesmo desde o começo. Não mudou nada. Você pode pensar que ele mudou, ele não mudou. Lembre-se, faça o bem. Faça o bem. Escolha o que você está plantando. Plante coisas boas. Também não queira ser o juiz da vida alheia, que não tem futuro. Ok? Pedi agora a Jesus por nossos irmãos que estão necessitando da cura. O Sargento Ribeiro, o Cabo Gonzaga 81 lá em Tibau, o Cabo Bezerra lá em Parnamirim e a Jovem Andiara lá em Bom Jesus. Que Jesus nos abençoe, nos ilumine. Se você gostou desse vídeo, curta, compartilhe, manda para alguém. Se inscreva lá, estou precisando. Mas antes de tudo, olha que dia lindo. Diga obrigado, Jesus. Obrigado, obrigado, Jesus. Se lembre, tem muitos que querem estar no seu lugar.